Olá a todos, muito boa noite. O meu nome é Rui Gabriel e preparem-se porque hoje vamos ter um hangout daqueles que vão ficar para a história. Este hangout vai ser visto por mais de 60 mil pessoas. Aqui na sala estão muitas, mas não estão a 60 mil ainda. Mas nas próximas semanas, dezenas de milhares de pessoas vão ver este vídeo da gravação deste hangout. E tu tens o privilégio, tu e todos nós que estamos aqui, o privilégio de estar a assistir à gravação ao vivo do Hangout. Este Hangout vai ser histórico, porque nele vamos abordar algumas coisas que parecem assim um bocadinho invulgares, nomeadamente como é que se ganha dinheiro na internet sem estar na internet, por exemplo, né? E outras coisas do estilo. E como é que. Eu não vou dizer tudo, né? Porque ao longo deste Hangout vamos ter uma pessoa muito melhor do que eu para nos explicar não só esta, mas muitas outras coisas que te dizem respeito e que vão fazer com que a tua pesquisa e a tua procura acerca do ganhar dinheiro na internet, do trabalhar a partir de casa, do rendimento extra, a tua procura deste tipo de coisas tenha terminado. Okay? Então, é para mim um privilégio muito grande dar-vos a todas as boas-vindas. Eu, se estivesse na vossa posição, pegaria no caderno. Eu já tenho aqui o meu, está sempre aqui à mão. Vou ver aqui o meu caderninho. É porque eu tomo muitas notas, que eu sou muito interessado naquilo que vai ser dito agora. Eu já sei o que é que vai ser dito, já sei o tema, mas claro, eu não sei o que é que vai ser dito exatamente, né? Então tenho aqui um bloco de notas e recomendo que toda a gente tenha também o seu bloco de notas. Até porque vai ser explicado em detalhe um mecanismo especial que te vai fazer entender como é que tu podes ganhar uma fortuna em relativamente pouco tempo. Okay? Estás interessado? Eu estou interessadíssimo. Caderno a postos. Esfera gráfica a postos e vamos ao trabalho. Então, vamos apresentar a pessoa que vos vai falar acerca disso, uma pessoa muito mais qualificada do que eu, uma pessoa que tem uma experiência muito maior do que a minha e é o meu patrocinador, é o meu amigo pessoal há muitos anos, é uma pessoa com quem eu trabalho praticamente todos os dias, é quase como se fosse um irmão, é um amigo do peito e é uma pessoa que eu respeito imenso, é um líder e é um visionário como muito poucos eu conheço. Esta pessoa que agora vos vou apresentar é quem vos vai mostrar como é que é fácil, simples e fácil construir um rendimento extra poderoso fazendo meia dúzia de ações simples. Não é um espetáculo? Ok, então, pessoal, ajudem-me a receber o meu amigo, meu patrocinador, Silvio Fortunato. Ok, obrigado Rui. Muito obrigado a todos. E vamos começar por essa coisa do fácil, que é uma coisa muito interessante. Ganhar dinheiro fácil. Então todos os críticos, todos, absolutamente todos os críticos dizem assim: ah, quando tu ouvires alguém a dizer que ganha dinheiro fácil na internet, foge a sete pés. E quando alguém na internet dizer que ganha dinheiro fácil, então aquilo é um esquema, são isso, são aquilo e portanto foge. Mas na realidade, nestes 20 anos de experiência de trabalho a partir de casa, de marketing de rede, de internet marketing, realmente não é fácil, não é? Não é fácil, foram 20 anos de luta, foram 20 anos de tentar criar um sistema que realmente tornasse operações muito complexas em reduzi-las a coisas muito fáceis e muito simples e que operações repetitivas, chatas de fazer, que se pudessem automatizar ao máximo, ok? E com isso em mente, criar um sistema que seja o mais fácil e mais simples e o mais rápido para todos. Eu acho que qualquer pessoa que queira escolher entre ganhar dinheiro rapidamente e lentamente, é óbvio que toda a gente quer ganhar dinheiro mais rapidamente, não é? Como é lógico, não é? Agora, os alarmes ligam-se todos quando nós falamos de dinheiro fácil, de dinheiro rápido ou de dinheiro simples, ok? Portanto, no fim deste evento, cada um vai julgar por si se realmente as coisas não estão reduzidas à sua simplicidade. E se o mecanismo que nós temos, que é profissional, legal, com cabeça, tronco e membros, é um sistema empresarial, se realmente nós fizemos ou não um bom trabalho em simplificar os processos
e a torná-los o mais simples possível. Foi esta a minha luta durante 20 anos, que não foi sozinha, fui acompanhada pelo Rui. Muitas pessoas estão aqui que já tinham experiências anteriores. Provavelmente muitas pessoas que estão a ouvir esta gravação são pessoas que inclusive vêm da indústria do marketing de rede, que sabem o quanto é duro construir uma organização, sabem o quanto adoram a filosofia do marketing de rede, mas todos os dias tenho a certeza que pensavam assim: quem me dera a mim poder ter um negócio com estes princípios do marketing de rede, mas depois não tivesse que fazer uma série de coisas que são tão chatas de fazer, que muitas vezes querem tanto tempo e tanta energia de nós e tanto dinheiro. Se nós conseguíssemos fazer isto, mas sem isso, era realmente maravilhoso. E a questão é que hoje a tecnologia permite-nos fazer coisas que há meia dúzia de tempos não eram possíveis. Por exemplo, não é preciso ir muito longe, talvez se calhar há 5 anos ou há menos de 5 anos atrás, colocar um vídeo como este na internet, aliás, fazer uma conferência como esta na internet há 5 anos atrás, era complicado. Pelo menos tivesse vídeo. Então, ter um vídeo na internet em onde nós explicávamos algo e esse vídeo ficasse eternamente na internet a trabalhar para nós com uma velocidade espetacular, que parece que nós estamos a ver o vídeo na televisão, com som perfeito, com vídeo perfeito, é coisa de há pouco tempo. É ou não é? Então, houve uma evolução enorme nos procedimentos e nas formas de fazer as coisas realmente inacreditáveis. E nós na Empower, e a grande visão da Empower é precisamente essa, que é tornar acessível algo do mundo que é complexo, torná-la, todos os dias trabalhar para torná-la a coisa mais simples e mais automatizada que nos for possível. E nós, por exemplo, nos últimos 20 meses, praticamente desenvolvemos o nosso negócio completamente online. Para vocês terem uma ideia, eu ganhei já mais de meio milhão. Na altura em que estamos a fazer esta gravação, ganhei mais de meio milhão de dólares com aquilo que eu vos vou explicar. Feito 99,9% através da internet. Os meus resultados não são típicos, porque eu não sou uma pessoa típica. Para se ganhar dinheiro é preciso fazer as coisas com cabeça, tronco e membros, ok? E portanto estes são os meus resultados. Eu não estou a dizer que tu vais ter estes resultados. Podes ter resultados melhores, vais ter resultados piores. Olha, vou dar aqui um exemplo, não é preciso ir muito longe, o Mário, o mês passado, se não foi este mês, foi o mês passado ou outro, ganhou mais dinheiro do que eu. E ele tem uma pessoa na organização dele que ganhou mais dinheiro do que ele e tem muito menos tempo do que ele, ok? Pronto, então, e claro, há pessoas que ganham muito menos do que nós. Muito bem, agora fazendo um disclaimer em relação aos resultados, aplique este disclaimer sempre que a gente falar de resultados, sejam eles de estilo de vida, sejam eles de rendimento, ok? Combinado? Muito bem. Então, e o mais interessante é que depois de nós termos ouvido tantas ferramentas online, o David Wood, que é realmente uma pessoa que eu admiro muitíssimo, é um visionário, uma pessoa que é nova, mas tem uma experiência completamente brutal. E sempre naquela coisa de como é que eu tenho de tornar este negócio mais simples, mais simples, mais simples. E que nós somos conhecidos por fazermos as coisas online. Ele teve a genialidade de fazer para aquelas pessoas que adoram o offline, ok? Ou também que possam eventualmente começar este negócio de forma offline, porque é mais simples, e depois então ir para online, de uma simplicidade que é assim qualquer coisa de assombrante, ok? Então hoje vamos dizer que nós não trabalhamos só online, também trabalhamos offline. Aliás, nós sempre trabalhamos porque quando nós temos uma pessoa nova no nosso negócio, nós aconselhamos sempre a dizer: olha, se este negócio é interessante, pá, pelo menos dás a oportunidade aos teus amigos, não é? O que nós normalmente fazíamos é: olha, pede-lhe o e-mail e mandas-lhe uma informação via e-mail e depois ele lá vai ver, ok? Então, eu vou-vos aqui mostrar. Depois gostava que o Rui só me confirmasse se está tudo direitinho, ok? Eu vou aqui partilhar o ecrã.
e vou aqui colocar o slides. Vamos lá. Então hoje vou explicar como é que, de uma forma tremendamente simples, podes fazer este negócio da Empower Network e dos Lazy Millionaires fora da internet e dentro da internet. Presta atenção, porque é a coisa mais simples que existe em cima do planeta. Ok? Então vamos lá. Nós temos uma ferramenta que tu podes ver aquilo que eu te vou explicar agora a partir de um DVD. Podes dizer a um amigo teu: olha, tenho aqui um projeto interessante, toma lá, vê este DVD e no final falamos. Como podes puxar de um papel à antiga, porque às vezes a velha escola é boa em algumas coisas, puxas o papel e explicas, faz como entenderes. Este DVD faz o trabalho todo por ti, não precisas fazer nada, mas eu aqui vou-te explicar basicamente o final, que é o plano de marketing. Ok? Eu vou dar um exemplo com um pack muito simples e iniciar. Okay? Vou-te falar de dois produtos da Empower Network, que é o blog. É um sistema de blogs, onde tu, nesse sistema de blogs, podes ter mais do que um blog. Podes, por exemplo, ter um blog para falar sobre o negócio da Empower Network, e podes ter outros blogs, por exemplo, se tiveres um negócio tradicional, podes, nesse segundo blog, falares do teu negócio tradicional. Tens uma plataforma completamente pronta, não tens de ter qualquer tipo de conhecimento técnico. Então, tens um blog completamente pronto, um sistema de blogs, podes ter um blog para falar sobre o negócio da Empower Network, podes ter um blog para falar sobre o negócio tradicional que tu tenhas, okay? Um blog é uma janela para o mundo, e até podes ter outros blogs para falares dos assuntos que tu muito bem quiseres. Okay? Pronto, tens um sistema de blogs completamente pronto. Depois tens o Inner Circle, que são gravações semanais que são feitas e pelos melhores dos melhores, e onde tu vais ter uma coletânea de áudios em inglês, uma coletânea de áudios em português e uma coletânea de áudios em espanhol. Nestes áudios, o que é que tu aprendes? Aprendes desenvolvimento pessoal, aprendes mindset empresarial e aprendes as dicas dos melhores dentro deste projeto, que todas as semanas te vão dizer o que é que fazem de melhor, o que é que fizeram de errado, para que tu possas encurtar ao máximo a tua curva de aprendizagem. Okay? É informação super valiosa. Imagina que tu, ainda há bocadinho tive aqui uma pessoa onde estive a explicar, ele tem um negócio de calçado, e eu expliquei-lhe: olha, imagina o que é tu teres conferências semanais, onde estão os tops do setor do calçado do mundo inteiro, e onde dizem o que é que deves fazer, o que é que não deves fazer, que coleções comprar, que coleções não comprar, a forma como tu deves administrar as lojas, etc, etc. Portanto, isso é informação que pode valer milhões, ok? E literalmente aqui esta informação não tem preço. E nestes dois produtos tu tens 100%. Eu vou repetir, 100%. Claro, tirando a parte, uma pequena parte para o Merchant Account, porque isto é, os pagamentos são feitos na internet por cartão de crédito e, portanto, seja o PayPal, seja qualquer sistema de pagamento na internet, fica sempre uma pequena percentagem, é absolutamente normal e, portanto, este 100% é sem essa percentagem, ok? Mas uma vez que a companhia está-te a dar uma plataforma e estes produtos é como se fossem teus, porque tu tens 100%, então a empresa não ganharia absolutamente nada. Então existe uma taxa de afiliado que nós pagamos à companhia, todos nós, para sermos clientes, não precisamos pagar esta taxa. Se queremos fazer um negócio, todos nós pagamos esta taxa, ninguém tem percentagem com esta taxa e custa 19,95€. Ora, para ter um sistema completamente pronto por 19,95€ é simplesmente de graça, ok? Eu só em servidores para ter sistemas. Sempre na minha vida fiz sistemas, pago uma fortuna, ok? E depois, neste pack também estão 23€, que é para o back-office dos Lazy Millionaires, em que tens muitas ferramentas e tens tudo pronto para o mercado de língua portuguesa e o mercado de língua hispânica, bem como para o mercado de língua inglesa, uma vez que a Empower Network é forte em língua inglesa e não nas outras línguas, mas nós cobrimos toda essa situação com o back-office dos nossos Lazy Millionaires, ok? E tens 50%.
Então, do total, estamos a falar de um pacote de 130 euros ou de 390 reais e, portanto, é um investimento muitíssimo baixo. Então, vamos dar o exemplo com estes dois produtos, simplesmente com estes dois produtos. E vou-te dizer como é que tu, em 10 dias, sem saberes absolutamente nada, zero de internet, sem saberes absolutamente nada deste negócio, tu podes construir uma organização que te possa, no final destes 10 dias, tu teres 10 pessoas, que nem foste tu que as convidaste, a maior parte delas, e tu poderes ter 1.250 dólares por mês em casa. 1.250 dólares são mais ou menos, mais coisa menos coisa, 800 a 900 euros. Aqui em Portugal penso que fariam muita diferença em muitas e muitos lares em Portugal. E tenho a certeza que no Brasil 2.500 reais faria a diferença para 90% da população. Então como obter isso sem saber absolutamente nada de internet, sem saber explicar o negócio? Okay? Então, nós temos um sistema que a primeira venda, eu por acaso não tenho aqui, mas basicamente a primeira, a terceira, a quinta venda e depois 5 em 5 passam para cima. O que é isso passar para cima? Imagina que tu fazes uma venda, colocas uma pessoa e ela compra estes dois primeiros produtos, o de 25 e o de 100, e esta venda passa para cima. A segunda venda fica para ti, ok? Tu ganhaste 125. Quer dizer que tu, com apenas duas pessoas neste negócio, praticamente cobriste o teu investimento, ok? A seguir, colocas uma terceira pessoa, passa para cima, uma quarta pessoa, passa para ti, ok? E isto é válido para todos os produtos e para todas as pessoas. Então agora, imagina que esta quarta pessoa, coloca ela uma pessoa. Então, estes 125 passam para ti, porque a primeira venda dela passa para ti, ok? E a seguir, essa mesma pessoa coloca outra pessoa, como é a primeira venda dela, passa para ti, ok? E agora imagina que a segunda pessoa que tu colocastes, ok, coloca a sua primeira pessoa. Então, a primeira pessoa dela passa para ti. Não sei se estás a começar a ficar entusiasmado, mas nós antes tínhamos um sistema diferente, tínhamos ao contrário, a primeira venda ficava para a pessoa, a segunda passava para cima e agora é ao contrário. Agora é a primeira venda passa para cima, a segunda fica para ti, a terceira passa para cima, a quarta fica para ti, a quinta passa para cima e depois a sexta, a sétima, a oitava, a nona ficam para ti, a décima passa para cima e, portanto, 5 em 5 a mesma coisa. E tornou as coisas completamente diferentes e de um poder realmente brutal, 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 brutal. E se nós já ganhamos o dinheiro que ganhamos, para tu teres uma ideia, disclaimers à parte, na altura em que nós estamos a fazer esta gravação, que são 20 meses depois de nós começarmos, praticamente o negócio foi quase todo feito sem esta modificação e nós, na nossa organização, não faturamos, ganhamos cerca de 3,6 milhões de dólares. Okay? É uma coisa verdadeiramente inacreditável. Já vou-te explicar porquê. Então, a partir daqui, esta pessoa colocou outra, a segunda dela, e a segunda dela fica para ela, ok? E, sucessivamente, portanto, esta que está aqui embaixo colocou uma, vai para ti, esta colocou a sua primeira, vai para ti, e assim sucessivamente. Então, o que é que acontece? Neste pequeno exemplo, todas as bolinhas que tu viste aqui, azuis, são para ti. São valores que são para ti. Todas as bolinhas brancas subiram para cima. Então, se nós formos a contar, peço desculpa, deixa-me só terminar aqui o gráfico. Ok, ótimo. Então, vamos contar as bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Temos aqui apenas 13 pessoas na tua organização, não é nenhum exército, são apenas 13, tu trouxeste apenas 4, ok? Mas mesmo que tu trouxesses apenas 2, podias perfeitamente ter 10 pessoas na tua organização que te passassem vendas de 125 dólares, ok? E portanto eu,
costumo desafiar as pessoas em apenas 10 dias terem um negócio que, sem saberem absolutamente nada do negócio, sem saberem absolutamente nada de internet, possam ter um negócio com 10 pessoas, ok? E poderem ganhar 1.250 dólares com apenas dois produtos, e nós temos mais produtos. Isto é só um exemplo com apenas dois produtos, ok? Porquê é que isto é tão poderoso e porquê é que eu durante 20 anos sempre idealizei ter um negócio que tivesse o poder máximo dos 100%? Quando nós, por exemplo, isto são infoprodutos, como eu falei no início, se tu estivesses numa empresa de marketing de rede tradicional em que tivesse um produto físico, o que é que acontece? Primeiro, o produto físico requer uma grande parte da percentagem para essa empresa poder fabricar e a logística toda inerente de espalhar o produto pelo mundo inteiro. E normalmente, mesmo que a percentagem seja alta, eu, por exemplo, estive numa empresa em que a percentagem era 73%, para um negócio normal é muito percentagem, só que o problema é que esses 70% eram a diluir por muitas pessoas. Ok? Era a diluir por muitas pessoas. Então, como temos um produto digital, faz com que nós possamos ter a possibilidade de ter 100% desse produto. Ok? Porque no fim do produto está criado, tem um custo de desenvolvimento, como é óbvio, mas depois de ele estar criado, a duplicação desse produto não nos custa dinheiro. Ok? Então imaginem que aqui com apenas 10 pessoas nós temos este valor e que normalmente, tradicionalmente, num negócio dito tradicional de marketing de rede, nós teríamos de ter aqui, se calhar, em vez de 10, 100 pessoas, no mínimo dos mínimos, para que estes 1.250 dólares fossem para nós. Okay? Agora imaginem o que é, em vez de nós termos somente dois produtos, se tivermos mais. Okay? Então temos, por exemplo, Costa Rica, que é um produto que nos ensina a fazermos o nosso próprio marketing pessoal na internet. Temos outro produto que é o 297, que é o Viral Blogging Academy, que nos ensina tudo aquilo que nós precisamos saber para tirar o máximo de proveito do nosso blog. Okay? Depois temos o iTicket Academy, que nos ensina a vender produtos de alto valor, chama-se iTickets, na internet. Ou na internet ou fora dela. Porque, por exemplo, sei lá, um corretor imobiliário, vender casas de 150 mil dólares, ele precisa de saber uma coisa. Para vender casas de 1 milhão a 2 ou 3 milhões, que dá o mesmo trabalho, mas ele tem que saber outras. Okay? Então aqui ensina-nos a vender produtos de alto valor. Depois temos o 15K Fórmula, que custa 1000 dólares e que nos ensina como gerar contactos. É verdadeiramente inacreditável este produto. Okay? Ensina-nos a gerar contactos na internet. Depois temos o Masters, que nos ensina a alavancarmos o nosso negócio, a escalarmos o nosso negócio e a automatizarmos o nosso negócio ao máximo, ok? Então, se com aquelas 10 pessoas, com aquele investimento mínimo, que com apenas duas pessoas se paga e tem aquele potencial todo, imagina o que é isto depois ser com os 125 e, por exemplo, com os 500. Imagina com 10 pessoas temos aqui 5 mil dólares de comissão. Imagina o que é isto com o produto de 1000 dólares, ok? Estamos aqui com as mesmas 10 pessoas, 10 mil dólares de comissão. Isto é uma coisa verdadeiramente inacreditável, ok? Agora, o dinheiro vem de onde? Vem única e exclusivamente quando nós vendemos um dos produtos da Empower Network. Portanto, isto não tem nada a ver com pessoas põem pessoas, não. Obviamente que vai haver pessoas a movimentar produtos, ok? É óbvio que grande parte destes produtos são comprados por pessoas que também se interessam por promover os produtos, como em qualquer sistema de afiliados que existe hoje na internet. Isto é outro animal, isto não é uma empresa de marketing de rede, na acepção da palavra, e não é um negócio tradicional de afiliados de internet marketing. Isto é muito mais do que isso, é um novo animal, é um bicho com tudo misturado. Ok? E é realmente verdadeiramente inacreditável. Então o poder que isto tem com tão poucas pessoas é verdadeiramente espantoso. Mas estou aqui para, por exemplo,
tens estes produtos, qualquer um destes, tu só tens percentagem neles se já o tiveres. Então imagina o seguinte: compras uma vez o sistema de blogs e podes vender quantos blogs, quantos sistemas de blogs tu quiseres. Ok? E não tens de pagar mais por isso. Ok? É a mesma coisa com o Inner Circle e a mesma coisa com os outros produtos, com o Costa Rica, etc. Se tu, por exemplo, não tiveres o Costa Rica, se houver alguém abaixo de ti que comprar o Costa Rica, tu não só perdes aquela venda, como aquela linha daquele produto perde-la para sempre. Okay? Por isso é que convém tu teres os produtos todos quanto antes. Aí se chama ser all-in. Mas podes perfeitamente começar desta forma. E eu costumo dizer às pessoas: tu podes ter um negócio que em apenas 10 dias, convidando pessoas e apresentando-lhe isto, seja numa folha de papel, que é a coisa mais fácil do mundo, vendo o DVD que nós temos, okay, que basicamente explica isto, tu clicas no play, ele vê isto e no fim ou quer ou não quer. O investimento é mínimo, estamos a falar de 130€, okay, é mínimo. Com apenas duas pessoas que comprem os produtos, o teu investimento está perfeitamente rentabilizado, okay? É muito fácil, muito simples, okay? E tem um poder brutal. Qualquer pessoa em 10 dias pode ter uma organização deste tamanho, sem perceber absolutamente nada de internet. Agora, quem já fez marketing de rede no passado sabe dos problemas que normalmente este tipo de negócios têm. Eu adoro o conceito, adoro a filosofia, mas fartei-me de fazer reuniões, fartei-me de fazer quilómetros, fartei-me de, por exemplo, ninguém saber explicar nada e ter que ser eu a explicar. E, por exemplo, imagina que tinha aqui um grupo em Leiria, estava o grupo a começar, a coisa estava a andar e de repente um deles tinha uma pessoa em Coimbra. Era uma pessoa muito boa e eu ia começar a trabalhar com Coimbra. O que é que eu tinha que fazer? Quilómetros, fazer piscinas para Coimbra para eu ajudar as pessoas de Coimbra. Entretanto, como eu não consigo criar aqui nenhum líder, porque era complexo desenvolver um negócio, explicar as coisas, etc., não conseguia tempo de deixar aqui nenhum líder. E os de Leiria começavam-me a pedir, por amor de Deus, para eu ir lá. Para eu ir lá. Conclusão. Leiria começava a morrer, enquanto eu começava outra vez a pôr... Leiria começava a morrer para eu começar a pôr Coimbra no mapa, não é? Então era como aquele jogo do circo, em que temos não sei quantos pratos, e o equilibrista tenta pôr os pratos, e chega a um ponto que não tem força anímica para colocar mais pratos em funcionamento, e acabam todos por cair, ok? Portanto, a pessoa gosta do conceito de ter uma rede. Quem é que não gostaria de ter uma rede e que ele tivesse liberdade para ir para as Caraíbas e coisas do género, não é? Mas o trabalho de construir essa rede é que ninguém quer. Então, por um processo desse, é a coisa mais simples e mais básica ao final, ao cima do planeta. Tu, sem saberes absolutamente nada, mostras o DVD, a pessoa quer, tem lá o link no DVD e registra-se. Ou então pegas um papel e explicas isto, que isto é a coisa mais básica do mundo explicar. Ou então sentas-te com ele vê o DVD contigo, ok? Agora, outro problema que o marketing de rede tradicional tem, ou este tipo de negócios tem, é que, ok, isso é tudo muito bonito, mas, epá, eu não tenho assim um círculo de influências tão grande que me permita ter muitas pessoas. Sei lá, os meus amigos são meio céticos, estão a vir dois ou três, e depois mais ninguém quer entrar, e há pessoas que realmente têm poder de movimentar muitas pessoas e este tipo de negócios não fica ao alcance de qualquer pessoa. Então nós resolvemos isso como? Resolvemos isso conforme sempre que nós fizemos o negócio, que é com estes cursos tu vais aprender marketing. Com estes cursos tu vais aprender internet marketing. E mesmo que tu não percebas absolutamente nada de internet, podes, de uma forma tremendamente simples, em pouco tempo, teres uma organização que possa ter 10 pessoas, ok? E que ganhes 1.250 dólares, como neste exemplo, isto é um mero exemplo, ok? Não é absolutamente nada difícil construir o que está aqui, é simples, ok? E depois começares a aprender
connosco a fazer a coisa pela internet. Então, rapidamente construíste isto porque não tens de ter grandes conhecimentos, rapidamente puseste algumas pessoas no negócio, começaste a ganhar dinheiro e depois nós vamos-te ensinar, mesmo tu não tendo qualquer tipo de experiência na internet, poderes depois teres um negócio também online. E aí, o que nós vamos-te ensinar é gerar milhares de contactos, temos os cursos que te ensinam tudo isso, e tu não és nem mais nem menos do que os outros. Se os outros conseguem, tu também podes aprender, ok? E fazeres com o que eu fiz, por exemplo, eu já coloquei no meu negócio cerca de 649 pessoas em 20 meses. Eu não conheço muitas pessoas que tenham... vou aqui parar a partilha, eu não conheço muitas pessoas que tenham em 20 meses patrocinado pessoalmente 649 pessoas. Tu conheces? Acho que não deve haver muitas, ok? Mas não sou eu que consegui ter uma máquina que fizesse com que as pessoas, no início, expliquei a alguns meus amigos, não sei se tenho para aí 10 pessoas... 10 pessoas minhas diretas são pessoas das minhas relações, ok? A esmagadora maioria das pessoas vieram a ter até mim. Eu fiz publicidade, é muito simples fazer publicidade, ok? Qualquer pessoa pode aprender. Fiz publicidade, comecei a gerar milhares de contactos e nós temos métricas exatas que sabemos o que é necessário para produzir determinado resultado. Vou dar umas métricas muito simples. Eu sei que qualquer pessoa que faça a geração de 200 contactos por dia, durante os próximos 90 dias, consecutivamente, 200 contactos ou mais, eu sei que normalmente entre 100 a 200 contactos, nós na internet, sem as pessoas nos conhecerem de absolutamente lugar nenhum, nós fazemos uma a duas vendas do blog por dia. Ok? E isso vai fazer com que tu tenhas... no final de 3 meses, de 3 a 5 meses, um negócio te dê mais ou menos entre, mais ou menos, cerca de $1,000 por dia ou $30,000 por mês, ok? Portanto, isto serve para tu teres um negócio relativamente pequeno, ganhares algum dinheiro, como teres um negócio realmente brutalmente sério, ok? Possas trabalhar verdadeiramente a partir de casa, sem andares com reuniões de um lado para o outro. Não é pelo facto de puxares de um papel ou fazeres o play num vídeo que tu depois precisas de andar de um lado para o outro, ok? Isso é no início que podes explicar um negócio a algumas pessoas que tu conheces. Ou pelo DVD, ou puxares de um papel e explicares ou mostrares este vídeo, ok? Muito, muito, muito simples. Agora, a pessoa depois é de outra cidade. Ou tens um amigo, por exemplo, aqui. Eu moro em Leiria, tenho um amigo no Algarve. Epá, mando-lhe um link para ele ver o vídeo. Estás a perceber? Não vais lá fazer reuniões nos hotéis e coisas assim do género, que isso é do tempo da Maria Cachucha, ok? Mas podemos perfeitamente trabalhar o offline, ou seja, as pessoas que nós conhecemos, e trabalhar o online de uma forma tremendamente simples. Tudo pode ser ensinável, tudo pode ser feito. Então o que é que nós fizemos ao longo destes últimos 20 anos? Foi reduzir as coisas à sua simplicidade. Fazer com que uma coisa complexa se torne simples, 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 simples de fazer e que o processo seja o mais automatizado possível e que tu possas trabalhar massivamente, massivamente, massivamente. Ok? Portanto, vou voltar. Portanto, como viste, é muito simples. Aquele plano de marketing é brutalmente poderoso, com muito poucos clientes. Com muito poucos amigos que tu coloques no negócio, podes estar a ganhar realmente bastante dinheiro, ok? Isto não são promessas de dinheiro fácil, não são promessas de dinheiro rápido, pá, mas olhando para aquilo, eu acho que, quer dizer, acho que não é preciso ser nenhum cientista de foguetão para construir uma organização com 10 pessoas, achas? Não é? O que é que vocês acham? Rui, achas que é preciso ser um cientista de foguetão para agarrar num papel, numa caneta, ou então sentar um amigo ao pé de nós e clicar no play? Achas que é preciso ser um cientista de foguetão? Epá,
Os cientistas de Foucault também podem carregar no Play. A gente não está a dizer mal deles, né? Claro, liga a tua Eles também webcam. podem sentar com os amigos, fazer umas bolinhas. Rui, liga a tua webcam. Está ligado a minha webcam? Acho que não. Está ligado, o webcam está ligado. Vocês estão a ver o Rui? Ah, já está, já está. Está? Pelo menos eu estou-me a ver a mim. Ok. Eu estava a dizer para tu não dizeres mal dos cientistas de Foguetão, porque eles, pronto, são pessoas como as outras, não é? Eles Ok. também Claro, e quando sabem clicar no play e mostrar o vídeo. portanto, a gente fica num dilema. Dinheiro fácil. Dinheiro fácil. A gente não deve prometer dinheiro fácil às pessoas e rápido, que isso é enganar as pessoas, que é scam, que é aquelas coisas todas. Claro que não vai cair nada do céu. É óbvio que a pessoa tem que aprender. Aqui as pessoas com os produtos vão ganhar novas competências, vão aprender uma nova profissão, ok? A profissão de internet marketer. É óbvio que ser internet marketer tem coisas para aprender, tem processo, mas se eu for a comparar isto com qualquer coisa que eu já tenha feito na vida, mesmo até dentro da indústria, e então se for comparar com o meu negócio de informática, com 14 empregados que eu tive, quer dizer, não é? E portanto, se eu for a comparar isso com aquilo que eu tenho hoje, nestes anos todos, eu nunca em 20 meses consegui ganhar meio milhão. Rui, quanto é que tu ganhaste nestes 20 meses? Quase isso, uns 300, uns 450 mil dólares. Né? 450 A mil questão, dólares. eu quero falar um bocadinho sobre isso do dinheiro rápido, sabes? Que isso é, depende um bocadinho da geografia, do dinheiro fácil ou do dinheiro rápido. Tu estiveste comigo na Guiné, as pessoas lá vivem com uma média de 1 dólar por dia. Precisam de viver um ano inteiro para conseguirem juntar 365 dólares. São mais ou menos uns 250 euros. Se nós pegarmos uma pessoa naquela geografia e a pusermos aqui com uma pessoa portuguesa que ganha um salário mínimo de 400 ou 500 euros, para esta pessoa que ganha um salário mínimo está a ganhar dinheiro fácil, ganha mais no mês do que ele ganha no ano inteiro. Então é dinheiro rápido, é dinheiro fácil. Para nós, aqui na circunstância económica em que nós estamos, não é. É o mínimo, quer dizer, é ridículo, é escandaloso ganhar só um salário mínimo. Então, essa circunstância de nós dizermos que é dinheiro fácil ou é dinheiro rápido, só depende onde é que nós estamos. Depende da geografia, depende do ambiente em que nós vivemos. Se nós mudarmos de geografia, vamos para os Estados Unidos ou vamos para o Canadá, por exemplo, com salário mínimo são alguns 1.500 ou 2.000 dólares, para eles, para nós, dinheiro fácil, para eles é dinheiro normal. Estão a ver? Então, não tem nada a ver com isso. Tem a ver com o facto de nós vivemos numa economia global. E nós temos que nos conectar com aqueles que produzem mais resultados em menos tempo. Porque é isso que nós queremos. Mais resultados em menos tempo. É óbvio para pessoas que nunca viram outra coisa. Ou que vivem num ambiente em que ganham um salário mínimo, por exemplo. Não tem nada de mal ganhar um salário mínimo. Conheço muitas pessoas, eu já ganhei muito menos que o salário mínimo durante muito tempo. Não estou a criticar essas pessoas. Pelo contrário, respeito muito. Mas uma pessoa que vive nesse contexto, como eu já vivi, temos dificuldade em entender que outra pessoa possa ganhar 1.000 dólares por dia, 700, 800 euros por dia, ou 1.000 euros, ou 2.000 euros por dia, como todos nós já ganhámos muitas vezes. Então é tudo uma questão mental, não tem nada a ver com a realidade. A verdade é que toda a gente quer ganhar mais dinheiro, mais depressa, ter uma vida melhor para ontem, não é para daqui a 10 anos. E quando nós encontrarmos uma solução que nos proporciona isso, não temos que criticar, temos é que fazer, aproveitar. E foi isso que todos nós estamos aqui a fazer. Pelo menos dar o benefício da dúvida e ir investigar, não é? Pelo menos isso. E esse fácil, esse rápido, é tão mais verdadeiro quanto mais a tecnologia hoje nos permite fazer isso, não é? E hoje nós temos ferramentas ao nosso dispor que não tínhamos há meia dúzia de tempos atrás. Estão a ver? E portanto, aproveitem o know-how que está aqui, 20 anos de tentativa e erro, minhas, 10 anos ou mais do Mário, 10 anos do Mário Carreira, o Tomás, há menos tempo, estão a ver, mas aproveitem esse trabalho, a máquina está pronta e é dada a vocês quase de mão beijada, ok? Tomás, tu tinhas alguma experiência em internet marketing, Tomás? Não, zero. Olá a todos. Não, realmente não. Quando comecei não tinha experiência nenhuma Qual era o e teu background?
Qual era o teu background? O que é que tu fazias antes? Eu era oficial da Marinha Mercante, a minha realidade era completamente outra, era andar a bordo de navios, não é? Mas este sistema da Empor Network é fantástico, é fantástico. Foi quando comecei a ver a forma organizada como nós tínhamos o nosso back-office, como os cursos da Empower nos ensinavam as coisas que, vistas assim à primeira vista, parecia uma coisa muito complicada, mas aos poucos aquilo vai ficando tudo desmultiplicado e torna-se tudo muito simples, ok? Portanto, é possível para qualquer pessoa que tenha vontade de fazer este negócio no online e, paralelamente, no offline, inicialmente também para se poder financiar e para poder começar bem, não é? Ok, muito bem. Há quanto tempo é que estás e quais são os teus resultados, Tomás? Estou há 8 meses e meio, mais ou menos, e ganhei mais de 100 mil dólares. US$ 100.000 em 8 meses. Fantástico, fantástico. Grande cá. Ok, ótimo, fantástico. Mário, percebias alguma coisa da internet, Mário? Olá, boa noite a todos. Mário Carreira. Epá, que pergunta, que pergunta. Eu não tinha qualquer conhecimento de internet. Já tinha conhecimento de negócios de marketing de rede, tinha tido sucesso naquilo que tinha feito, um sucesso relativo, mas tinha tido sucesso. No entanto, nos últimos 5 anos, estava dedicado aos negócios tradicionais, porque sou empresário já há alguns anos, já há mais de 20, de negócios ligados à hotelaria. E era por aí o meu caminho, independentemente de ter tido conhecimento e sabia o que era marketing de rede e tinha trabalhado e tinha tido duas experiências anteriores e até tinha tido bons resultados nessas empresas que tinha trabalhado. Mário, liga a câmera, liga a câmera, se faz favor. Eu não ligo, eu não sei se a minha internet vai suportar Ok, vamos ver, vamos ver. e essa é a razão que eu tenho a câmara desligada, não é? Ok. E acho fantástico porque eu e a Carla, quando iniciámos o negócio há 14 meses, não tínhamos qualquer tipo de conhecimento de negócios online, muito menos eu tinha conhecimentos práticos de internet. Utilizava o computador, por incrível que pareça, para ir ao Facebook, para abrir e-mails e fechar e-mails, e nem um print screen sabia fazer com o meu computador. No entanto, tive humildade em querer aprender a trabalhar online porque procurava para mim outro tipo de estilo de vida, outro tipo de qualidade de vida, independentemente dos negócios tradicionais em que eu estava envolvido já não estavam a correr como estavam a correr há uns anos atrás, e então procurei precisamente outra forma de ter rendimentos. Para mim foi um desafio bastante grande que tu me lançaste, que és o meu patrocinador. Mas eu segui instruções. Então, logo desde o primeiro mês tivemos resultados bastante interessantes, aliás, muito interessantes, mantendo aqui um disclaimer em que os meus resultados e os da Carla podem não ter nada a ver com os teus resultados que vais iniciar, ou que estás a iniciar, ou que estás neste projeto, mas eu acredito que quando as pessoas dedicam trabalho e horas como nós dedicamos, que vão ter resultados. E é óbvio que vão ter resultados. Então, nós logo no primeiro mês tivemos resultados bastante aliciantes e isso fez com que nós nos envolvêssemos e nos dedicássemos a 100% à Empower Network. O que é que tu chamas aliciante, Mário? Quanto é que vocês ganharam no primeiro mês? Sílvio, eu e tu fizemos um plano de trabalho. Eu perguntei-te se era possível ganhar 15 mil dólares no primeiro mês. Iniciámos o plano de trabalho no dia 1 de maio de 2013. E quando chegámos ao final do mês de maio, tínhamos ganho 16 mil dólares. Portanto, superámos a média dos 500 dólares diários, logo no primeiro mês de trabalho. Mário, lembras-te que eu te disse exatamente aquilo que eu estou a dizer aqui neste hangout, que é, primeiro, concentra-te, se o negócio é interessante para ti, obviamente que pode ser interessante para os teus amigos, ok? Então eu disse no primeiro mês, para tu ganhares esse dinheiro, aquilo que tens de fazer é, concentra-te em falares com as tuas pessoas, com as pessoas que tu conheces, e aos poucos e poucos, ires configurando a parte da internet. Foi ou não foi, Mário? Foi exatamente isso, e veio-me à cabeça, precisamente, que eu na altura
tive algumas dificuldades, que eu não sabia como é que havia de falar com os meus amigos. E eu lembro-me de tu dizeres, epá, pões os teus amigos a ver um link, se eles tiverem dúvidas e querem saber mais sobre o negócio, fazemos uma chamada a três e eu tiro-lhes as dúvidas. E foi por aí. E hoje, quer dizer, quando nós estivemos em Charlotte há 3 semanas, sensivelmente, em que foi lançada esta ferramenta, este DVD, nós fomos surpreendidos, porque com este DVD nas mãos é muito, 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 muito fácil qualquer pessoa apresentar um negócio aos amigos e aos conhecidos, porque está realmente explícito, não é? Aliás, eu acredito que este hangout, esta gravação, se vá tornar tão poderosa como o Rui dizia e ser vista por milhares e milhares de pessoas, porque está perfeita, está muito explícita de como apresentar este negócio da forma como tu puseste aí as coisas. No fundo, foi um transferir as coisas que estavam no DVD para, aqui para o Hangout. E eu penso que seja esse mesmo a intenção, para que todas as pessoas possam usar esta gravação. Exatamente. Então, e neste momento, como as coisas estão muito mais poderosas quando nós começámos, mas de longe muito mais poderosas, aquilo que nós hoje temos feito, até me permitir falar, ok? Então o que é que acontece? Seguindo exatamente, e tu Mário, neste tempo, portanto, desde que tu começaste, portanto foi em, quando? Em maio que tu disseste? Em maio, não é? Nós começámos há 14 meses, mas eu penso que nesta sala, todos estamos a começar. Mas a começar. Mas a começar, né? E nestes 14 meses, quanto é que tu já ganhaste, Mário? Nós já ganhámos mais de 300 mil dólares com o Empower Network. E estamos todos a começar. Porque estamos a começar. Isto é, eu há bocadinho ouvi o Rui falar nas questões das interpretações e naquilo que as pessoas, cada uma pode fazer a interpretação que quiser. E há pessoas que estão a ver este hangout e que vão fazer uma interpretação totalmente revolucionária e positiva. E há outras que vão ver precisamente este hangout e fazem uma análise totalmente ao contrário. Não é? Mas isso tem a ver com a mente de cada um. Faz-me lembrar aquela história. Olha, nós este mês vamos ter um grande churrasco aqui em minha casa, aqui na Quinta. Imagina que resolvíamos, matávamos uma vaca aqui na Quinta e convidávamos o povo todo para vir aqui comer a vaca, não é? O que é que acontecia? O pessoal ia ficar super feliz, toda a gente dava saltos, é pá, tudo, comer um grande churrasco de uma vaca na Quinta da Carla e do Mário, era um espetáculo. Se nós fizéssemos este convite e se vivêssemos na Índia, qual é que era a reação das pessoas? Era morto logo a seguir. Então, tudo na vida é uma questão de interpretação, não é? Então, tu que estás desse lado a ver este hangout, não é? Podes achar espetáculo incrível, não é? Como podes achar precisamente o contrário, mas isto tem a ver com o mindset de cada um, não é? E o que tem que aqui ser dito é que os produtos que a Empower Network contém, ou seja, são ferramentas incríveis, incríveis para quem nunca teve conhecimento de internet. Eu e a Carla apurámos todos os nossos conhecimentos, foi realmente com o apoio do grupo, dos Lazy Millionaire, aí apurámos os conhecimentos, mas o despertar e o aprender a trabalhar com tudo isto foi realmente com os produtos que a Empower Network comercializa. E isso realmente é que nos dá umas capacidades e umas competências sobrenaturais, porque eu hoje, sem perceber nada de internet, lanço uma campanha, crio um público-alvo, trabalho para um nicho de mercado, se eu quiser ir buscar só empresários, vou buscar empresários, se quiser buscar professores, vou buscar professores, se quiser buscar atletas, vou buscar atletas, se quiser ir buscar pessoas só ligadas à música, vou buscar pessoas ligadas à música, e isso tem tudo a ver com o quê? Com a competência que os produtos da Empower Network têm, ok? Então é fantástico, e tu se estás aí desse lado, e que tens um negócio próprio, necessitas urgentemente de ter um apoio de branding, de marketing para a tua empresa, e tu vais conseguir buscar isso tudo aos produtos da Empower Network. É o que esta plataforma tem de soberba e de incrível, ok? Independentemente do plano de compensação, que dá para qualquer pessoa hoje iniciar um negócio e ao fim de 10 dias, como tu dizes, já estar a ganhar uma pipa de massa. É lógico,
É necessário um trabalho árduo, as coisas não acontecem no ar, nem há aqui dinheiro fácil, tem mesmo que se trabalhar, porque aqui se não houver vendas de produtos, não há dinheiro. Okay. Portanto, ficamos por aqui, um negócio é completamente legal, com cabeça, tronco e membros. Neste 20 anos aprendi muitas lições e uma das lições que eu aprendi é não vale a pena fazer negócios que não sejam com cabeça, tronco e membros, legais, completamente integrados na lei, tudo como deve ser, tintim por tintim. E hoje, a simplicidade de ter um negócio com 10 pessoas, nós podemos ganhar mais de $1,000 por mês com apenas 10 pessoas, com pessoas que compram os produtos, que usam os produtos, que gostam do conhecimento que adquirem lá. É algo brutal. E pela primeira vez na nossa indústria, nós temos o melhor do marketing de rede, junto ao melhor do marketing de afiliados, junto ao melhor do internet marketing e junto ao melhor do melhor grupo que conseguiu ter esta visão de juntar tudo, de trabalhar verdadeiramente em equipa, e tu nunca, nunca, nunca estás sozinho. Nós temos uma estrutura de apoio que não é blá, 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 ok? Que não é blá, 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 que custou muito a montar e que hoje tu possas usufruir disso, ok? Por isso, junta-te com a pessoa que te mostrou este DVD, ok? Este vídeo, ok? Por baixo deste DVD vai estar um link para te registares. Começa, podes começar hoje, começando com aqueles 130€, que é a coisa mais básica acima do planeta, ok? Se não tiveres cartão de crédito, há alguns aqui está a explicar como é que tu podes fazer, é muito fácil mesmo tendo cartão de crédito, ok? Começa hoje e hoje mesmo tu podes começar a construir a tua organização sabendo zero, absoluto zero, acerca do que é este negócio. Faz equipa com o teu patrocinador e ele vai-te ajudar passo a passo, ok? Muito obrigado a todos, muito boa noite e vemos nas praias do mundo. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau. Boa noite a todos. Tchau, tchau. Tchau, boa noite.